minha aluna. Não entre nessa. Você tem 19 anos e eu não interessa. Esqueça o que rolou depois daquela festa de formatura. Você no fogo de milhões de hormônios e eu de fogo na maior secura. Eu resisti um ano inteiro, fiquei na minha, vendo você na primeira fila de mini saia e sem calcinha. Deixei de agir como um profissional no exato momento em que rolou aquela prova oral aplicada no estacionamento. Já te expliquei, alguma coisa que está fora do normal. Nenhuma boa mona implora pra levar pau. Tiveram-se de joelhos aos meus pés, baby, me chateia. Impossível dialogar com você falando assim de boca cheia. Meu corpo não foi o primeiro, estou ciente. Antes de mim você deu prazer a outro corpo, um corpo docente. O que explica sua nota 100 em botânica e literatura? Menina, te conheço bem, já explorei toda a sua cultura. Nós não precisamos ser perfeitos. Me guarde na sua lembrança, na minha vou guardar seu par de peitos. Eu tenho filhos, tenho mulher e não quero ter uma segunda. Por isso se você me vir com ela, não belisque mais a minha bunda. Vou repetir, alguma coisa que está fora do normal. Nenhuma boa mulher implora pra levar pau. Tiveram-se de joelhos aos meus pés, baby, me chateia. Impossível dialogar com você falando assim, de boca cheia. Alguma coisa que está fora do normal. Nenhuma boa aluna implora pra levar pau. Maior que nós é a verdade que não quer se calar. O que eu te ensinei é muito bom, mas não é matéria de vestibular.